aquela... É hebraico essa porra. Tá ligado? Tinha um político, o nome dele era Zuck. Aí ele ficou tão famoso que, tipo, quem ia votar nele, ele dizia, firme com Zuck? Quer dizer, tipo, vai votar em mim, né? Firme. Aí fica um segundo comprimento. Todo mundo fala, firme com Zuck? Right now with you, for TNT Natal Brasil, Biano Brush XR250 Honda. Muito cool, man. Muito cool, man. Bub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 . O pedido, man. O pedido, o pedido. Easy, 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 easy. Mira, que chica guapa, no? Es la hermana roja. Tu é aquela desgraçada, né? Apavado de riba de cá. Então ela firmava assim, fazia uma fechada, era muito alto. Isso agora tá mais fácil subir. Só porque tua cara é muito fofa, assim, que nem com um palmo de mulo o cara sobe aí, viu? Olha, meu irmão, isso aqui é as provas que os mares mais longínquos. Os mares mais longínquos já possuíram essa área, verifique. Ah, porra nenhuma, mas se fudeu, filha bestada. Fala aí. Tô aqui no meio da colina, nas colinas que os Teletubbies moram. Explodiu o motor da moto! Fala, amor. Diz aí, eu tô aqui no meio da trilha. E na hora que foi subir, minha mulher ligou.